niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon with it. Bullshit. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. We're always trying to boss somebody. Come on. Come on. Fala galerinha, de novo aqui no GTA, agora jogando com o Frank. E tem gato nesse negócio aqui, deixa eu ver. Caramba, tem gato aqui mesmo, galera. E o bichão é grande, hein? Meu Deus. Ainda não costumei jogar com essa visão de primeira pessoa, mas tá incrível, viu? É, galera, GTA, na minha opinião, é o melhor jogo que eu joguei, não tem jeito. Vamos vermelhinho agora. Like that? Bobby Big Dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga. He should have paid the Nizzo. Man, you gotta grind to keep that shit. Tetinho automático. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, long. Oh, it's like that? For sure, homie. Safado, foi embora. Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. A voz sai no controle aqui, galera. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to die my bed. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace, homie. Ah, desgrama. Ha ha, loco! Any ticket we get gonna go on that fool license! Well, in that case, we might as well enjoy ourselves. Bem difícil aqui, galera. Right! Yeah, that's cool. You ain't even testing me! Please, homie! Oh, sai da minha frente, porreca. Aí, vamos usar o poder especial dele aqui. Oh, shit! Fica certinho. Man, sorry about that. Down this dirty motherfucker! Fine. Wow. This meant to be your shit! Yeah. Tá legal que o som sai no controle. Dá uma diferença no telefone. Ok. Keep up, homie! Whatever you say. Oh! Oh, homem! I'm thinking left! Oh, safado. You little dick niggas do like them little cars. I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts. Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that? She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass. I'm schooling your ass, boy. Hey, I'll come at you from the shoulders, homie. Right, homie. But I hear you. Left here. We going through the parking lot. Yeah, that's cool. Remember, this is your Terrier's car. Whoa. Whatever, homie. We buzzing at you, your depository, motherfucker. Nossa senhora, o carro já tá arregaçando.
the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit, my ass. Agora quebrada, né? Nossa, a voz sai aqui no controle. Vamos dar um vazar desse trem aqui, viu? O pau tá quebrando mesmo. Quando a polícia afasta, galera, quando chega perto, as luzes do controle fica brilhando, parecendo uma sirene. E o controle vibra, tá? E o som do telefone da polícia sai aqui no controle, dando a impressão que você tá segurando o celular. Interessante a ideia dos caras, né? E Rockstar, você tá anos luz na frente desse povo. O jogo tá simplesmente incrível, cara. Muito bom mesmo. International businessman, a multicultural. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real or mean, he gonna get all this phone money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are? Beleza, galera. Completamos a primeira missão ali. Vamos lá pra casa do Frank. E vamos. Nossa, olha os gráficos, galera. Deixa eu ver se dá pra olhar. Ah, dá pra olhar pra cara feio desse cara. Olha o rádio. Retrovisor. Nossa, tá muito legal, né? Aí deu pra ver como que é na prisão de primeira pessoa. Show de bola. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You here? I was on the phone, boy. Don't be listening. God damn freeloader. Vamos dar um aviso aqui fora. O telefone tocou, hein? Franklin! Hey, what's going down, homie? The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Tá. Nova missão com o cara lá, né? Mas esse vídeo aqui é só pra mostrar as coisas básicas mesmo. Realmente, o jogo tá incrível, galera. Espetacular mesmo.
Tá. Pra correr continua a mesma coisa. X, segura X ou fica apertando X. Aqui é o menu das armas. Eu tô sem arma, né? É. Aqui, cruzinha é o telefone. O pra baixo é pra olhar o mapa. Os controles praticamente não mudaram, né? Aqui quando você aperta R3 ele anda devagar. É, parece que os controles não mudou muito não, galera. Mas as diferenças são brutais mesmo. Aqui você encosta, né? É. É, por hoje é só pra ver, a gente ver basicamente como tá funcionando o jogo. Daqui a pouco a gente vai continuar jogando. Eu vou para o modo online. Tem modo criativo que eu quero olhar hoje. Tem muita coisa. Hoje é só GTA, gente. Beleza? Se inscreva no canal, fiquem com Deus e fui.